close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun. Vocês não devem estar entendendo nada, né? Do nada eu tava morena, agora eu tô loira. Do nada eu tava em Portugal, agora eu tô em outro país. O que que tá acontecendo? Então, eu tô de férias, então eu resolvi, nesse espaço de tempo, passar uns dias aqui com minha família na Alemanha. Eu cheguei aqui dia 8, ou foi dia 9, agora eu não me lembro direito. E já é dia 24 e eu não filmei nada. Me arrependo disso, porque geralmente quando eu viajo eu tô com minha família, eu gosto de gravar pra depois lembrar dos momentos. Então eu vou tentar começar a gravar hoje e vamos ver no que isso vai dar. Eu vou embora dia 29, então não tem muito o que fazer. Vamos ver o que é que vai acontecer. As roupas daqui. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the... Oi, hoje é sexta-feira e hoje a gente decidiu ir pra uma festa alemã. Mais ou menos, não é aquela gigante, maravilhosa Oktoberfest, mas vai ser uma pequenininha que tem aqui numa cidade, que eu não vou nem tentar pronunciar o nome, porque sabemos que eu sou um erro com essas coisas, né? Então é isso, eu vou tentar filmar lá pra vocês, mas sabemos como eu sou. Eu vou só tentar. Eu tô filmando, tô nem tirando foto. We'll grow in number, fueled by them to see the horizon.